salve, galera! Tranquilidade! E aí, como é que vocês estão? Tão bem? Aqui quem fala é o Inê e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. Bom, cara, no vídeo de hoje eu tô aqui... Tá, ele tá aqui. Eu tô aqui com o meu amigo Hidro, eu chamei ele pra me ajudar aqui no Nanatsu, porque é o seguinte, eu tava pensando nos negócios aqui, não só pensando, eu tinha visto esse bagulho da Adam, que às vezes spawnam demônios em locais fechados, em locais escondidos e tal, e eu tava pensando muito bem, e eu tinha visto por aqui uma caverna, que é aquela caverna ali da frente, que é a caverna dos gigantes, não sei se estão ligados. Então eu tava pensando, bom, pode ser que spawnam alguma coisa por ali, porque eu já peguei bastante dessas magias aqui, dropando de cavaleiro, fiz até uma espada de ferro. Ó, o moleque morrendo. Vai morrer! Ô, meu Deus do céu! Vai morrer! Ó como morre, ó como morre, ó! Ó como morre! É complicado, né, mano? Calma aí! Ó como morre! É uma mula, né, mano? Se eu não resisti a dar um tapinha. Meu Deus do céu! É o famoso mula, né, velho? Tá, ó, é o seguinte. Ô, Hidro, eu te chamei aqui. Mano, vamos fazer primeiro uma espada pra você que a gente vai precisar. Eu te chamei aqui porque, mano, eu ouvi falar que nessa addon aqui, em locais escuros, geralmente spawnam um demônio, tá ligado? Ah, sim. E ali do outro lado eu tinha visto que tem uma caverna, então eu queria explorar ela, entendeu? Ah, saquei, saquei. É basicamente isso. Porque até agora eu não consegui nenhum poder aqui, mano. Eu consegui um bagulho de marca, eu consegui um monte de coisa, mas, tipo, todos esses poderes que eu tenho, nenhum deles dão em nada. Tipo, não dá nada. Eu consegui mandar real uma... Não é marca que eu consegui. Eu consegui um pecado, sabe, da Diane? Sim, sim, sim. Então, ó o zumbi atrás de você te matando, que legal. Meu Deus, que susto, velho. Então, eu consegui o pecado da Diane, só que ele não dá nada. Ih, olha lá, cortando um pouco o assunto. Ó, uma witch batendo contra um cavaleiro, olha ali. Aonde, mano? Ali, ó, aqui na frente. Nossa. Tá vendo? E a witch matou. A witch matou. Caraca, ô, louco. É que esse cavaleiro aqui é muito fraquinho, né, mano? Ó, tem uns outros dropados pra cá, ó. Calma aí, magia. Já vou aproveitar pra pegar as magias pra cá. Pronto. Então, mas ainda bobo. Não conseguiu nenhum poder forte aqui. Não, mano, não consegui nenhum poder, falar a verdade. Nenhum mesmo, porque eu fiz aí o... Eu fiz não, né? Eu consegui dropar da Diane. Ô, você quer tentar o tipo... Mas você é o cara mais burro que eu conheço ainda. Você sabe que aí spawna mob, cara. Você tá logo onde justo spawna mob, escuro, mano. No escuro, né? É óbvio, mano. Eu fiz aqui uma espada pra você já, Zé. Ah, tá. Valeu, valeu. Caraca, mas você é o famoso mula, né, velho? Toma. Pega aí. Obrigado, Inezão. Toma, tá aí dropado. Então, eu peguei um desse aqui, tá vendo? Que é o pecado da inveja. Pensando, ah, não, pecado da inveja, deve dar poder e tal, Zé, deve ter como equipar. Aí eu equipei. Não dá nada. E aí? Nada? Nada, quer tentar equipar? Como assim nada, mano? Manda aí, manda não aí. Não dá nada, que tenta equipar aí pra você ver. É, não dá nenhum efeito. Agora porque eu fiquei com inveja do seu papai. Olha aí, pô. Não dá nada. Dá nada. Entendeu? Nada. Ó, a Júlia apareceu. Não dá literalmente nada, mano. Literalmente nada mesmo. Então, assim, eu te chamei porque... Agora que a Júlia apareceu, acho que ficou mais fácil. Eu tinha te chamado pra gente conseguir ir em alguma... Ó, que louco. Tem um aldeão invisível. Que nossa. Da hora. Então, eu tinha te chamado porque eu precisava da sua ajuda pro negócio. Pra explorar aquela caverna ali que eu falei, tá ligado? Sim, sim. Porque, pelo menos... Você tem comida aí, mano? Você não tem comida? Não. Ixi, agora ferrou. Eu tenho, não, mas... tem uns pouquinhos que eu vou matar. É, relaxa. Então, eu tenho, mas eu tenho bem pouquinho, mano. Eu tenho, tipo, 10 pães, velho. Depois tem uma vila aqui por perto, a gente vai lá e pega trigo lá. Vamos primeiro dar uma olhada nessa caverna aqui, porque às vezes pode ser que despawn e tal. Então é bom já dar uma olhada já, fazer isso mais rápido, entendeu? Beleza, eu acho que isso lá. É mais importante do que comida, vamos ver. Até por qualquer coisa a gente divide aqui a comida que eu tenho. Uou, tá ali, ó. Ó, calma aí, tá batendo em alguém, ó. Tá tomando tapa de alguém, deixa eu ver. Ih, ó lá, tá batendo contra zumbi, ó. O Hidro, olha ali. Nossa, mano, é, que pô. Bicho treta. É, olha ali. Não, pô, não. Demônio, mano, olha ali, ó. Mano, caraca, que zica. Que zica, tu acha que a gente consegue peitar ele? Mano, vamos esperar ele matar o zumbi ou morrer. Lá vem que ele morre pro zumbi, mano. Olha, ele matou um zumbi já. É bom que ele toma mais dano, né? Eu sei que a Diane é muito forte. Um demônio também deve ser tão forte quanto. Ó, calma aí, vem cá, me segue. Eu não sei se ele ataca, mano, se ele é hostil. Acho que ele não vai atacar, não. Eu tenho uma estratégia, tá ligado? Ô, a gente precisa de um carvão, mano. Você tem carvão aí? Carvão. É, vamos pegar. Aqui no chão tem. Ah, tá, tranquilo. Ele matou já os... É, ele não ataca a gente, não. É só você atacar ele, no caso, né? Ele é de boa. Eu acho, pelo menos, né? Ele não tá vindo me atacar, não, né? Pera aí. Não tá vindo me atacar, não. Tá de boa. Calma aí. Ó, tá tranquilo, a língua então, eu tenho uma estratégia pra matar ele, se liga, ó. Deixa eu ver se funciona. Você vai colocar ele no buraco. Não, ó. Eu vou entrar no buraco. Ah, entendeu? Boa, que como boa. Ele é grandão, ele não consegue cair aqui. Cava um buraco do lado, não tão perto do meu, tá ligado? E faz a mesma coisa. Porque pelo menos assim a gente consegue matar ele. Eu acho que ele é um inimigo muito treta de se matar, mano. Pra mandar bem a real. Tipo, muito, muito treta mesmo, porque... se a Diane... Eu tô batendo nele com uma espada de ferro, né, Zé? Imagina se fosse uma espada normal.
Você tem noção. É, então. Você tem noção de como ele é poderoso, né, velho? Tô batendo no cara com a espada de pé de ferro e não tá acontecendo nada. Ele é muito forte, mano. Ah, ele dá um de dano por tapa. Ah, sim. Acabei de ver aqui. Agora ele tá aqui em cima de mim. Ah, acabei de ver aqui que ele dá um de dano por tapa. Não é muita coisa, não, mas é um daninho. É, mas até. Ele tem muita vida, muita vida. É, o problema é a resistência, mano. É muita, muita vida mesmo, na moral. Calma aí. Comer uma carne de carneiro cru aqui. Aí, fechou. Tô com a vida full. É. Tem que sobreviver com o que tem, né, ô Hydra? O cara comendo, tá parecendo aquele sobrevivente do Discovery Channel. Não, eu tô parecendo... Do quê? Discovery Channel. Que é isso? Que tem o cara, estou há não sei quantos dias na floresta, não sei se irei sobreviver. Mas o que é isso aí? É coisa de TV? De YouTube? É, de TV. É de quê? Mato. Ele sobrevive no meio do mato? Ah, é! Matei! Sim, caraca, ele sobrevive no meio do mato? Sim, se eu não me engano, foi ele que dormiu dentro de um cavalo, alguma coisa assim. Oh, que louco! Ele me deu um coração e super magia, mano. Deixa eu ver. E aí, você consegue fazer algo com isso? Não sei, vou descobrir agora. Vamos ver se o coração dele faz alguma coisa, não tenho a menor noção. Eu queria saber como é que faz a marca do demônio. Ó, ela faz com... Demônio? Que? Deixa eu ver. Oxi. Ela faz com um bagulho chamado C-Underline Demônio. Ué, que estranho. Demônio, vem da onde isso daí? Não sei. Eu consigo fazer magia de demônio já. Isso eu consigo fazer. É isso, é forte. Deixa eu ver. Ó, deixa eu ver aqui. C-Underline Demônio. Pra fazer ela... Ah, eu preciso da C-Underline Demônio 1. Mas aí eu consigo fazer 4 magias de demônio também. Deixa eu ver, eu vou fazer magia de demônio aqui. E pra fazer essa C-Underline Demônio? 3, 4, pronto. Então, eu não sei. Eu não sei se é drop... Ó! Oh! Falando em pessoa, ó, Júlia aqui. E aí, Júlia? E aí, beleza? Você achou alguma novidade já, velho? Não, eu subi em uma ilha que tava lá em cima, mas nada de muito novo, não. Sério? Ô, eu achei esse coração, mano. O que será que esse coração dá, velho? Coração? Entendi. É, a gente acabou de matar um demônio. A gente pegou um coração de demônio. Ah, que louco. Você não pegou nada aí no seu Envy, não, né, Hydro? Não, caiu nada aqui, não. Bom, vamos dar uma volta, então, pra cá. Vamos ver se a gente acha alguma coisa. Cara, é igual o que eu falei no meu primeiro vídeo dessa addon. Essa addon aqui na Natsa era muito treta, mano. Era a mais difícil que eu joguei. Mas tá faltando o que, basicamente? Pra... Eu não sei. Eu não sei os drops das coisas. Eu não sei onde dropa nada, cara. Você entender. Entendeu agora o que eu falo? Agora a gente tá aqui explorando pra ver se... É, então. A gente tá explorando pra conhecer. A gente viu agora que demônio vermelho dropa coração de demônio. Ô, real. Ô, Ju, você tem... Eu tinha até esquecido. Você tem pão aí sobrando? Eu tenho 20. Tem como lançar uns pro Hydra aí, que ele tá morrendo de fome. Sim, eu tô matando o bicho do caminho. É, então. Ah, tá bom. Eu vou ver se eu acho mais alguma coisa pra cá. Calma aí, galera. Muito obrigado por me alimentar. É, eu sei que aqui... Eu sei que aqui é caminho da vila. Vamos ver se a gente acha alguma coisa. Ó, aqui tem bastante cavaleiro. É, tem muito não, cavaleiro. Não, é aquelas ilhas lá em cima. Será que não tem nada de bom? Não sei. Oh! Ali é tipo uma vila ali em cima. Demônio! Olha ali! Mais demônio! Dessa vez, demônio cinza! Nossa, é difícil matar. Tá a estratégia do buracão? Não tem a menor noção, velho. É, vou fazer a do buraco, pô. Calma aí. Ah, então. Pronto. Tem que cavar o buraquinho embaixo. Nossa, ele é muito mais forte do que o outro, galera. Toma cuidado. Ele dá 2,5. Aham, cada tapa dele dá 2,5. 2,5? Aham. Eu vou fazer. Pelo menos não é igual a Diane, né? Vem. É, a Diane dá 4, velho. Sério? Sim, a Diane é mais forte que um demônio, velho. Ela é muito poderosa. O demônio dá 2,5 esse daqui. Agora a Diane. A gente custou de matar ela. É, então, a gente também custou pra matar um demônio. Cadê você, Júlio? Ajuda a gente aqui. Ah, você tá aqui batendo também? Tá todo mundo aqui no buraco. Tá todo mundo. Boa. É, vamos combar esse miserável aqui. Vamos ver o que dropa. Se dropar um modo, é bom que a gente já vai ter alguma coisa aí, pelo menos pra gente conseguir, sei lá, mano. Farmar, né? Que a gente não tem nada, mano. Sem nada é complicado. É, a gente não tem nada, cara. A gente tem literalmente nada, mano. Eu tô muito louco pra fazer a primeira marca da maldição. Eu quero ver como que ela vai ficar. Só que o complicado é que eu não consigo nada. Toda hora eu mato um demônio e não dropa nada. Dropou coração da última vez. Sim, aí vem uns itens misteriosos. É, vem uns itens que não faz nem sentido, que eu não sei nem pra que serve, velho. Igual um coração de demônio, mano. Não sei o que, que eu vou fazer com coração de demônio. Eu não sei, não dá pra comer, não dá pra fazer nada. O cara te entregou o coração dele e você tá rejeitando assim. Pois cara, é, né? Que não coisa quer, feia. Eu não quero namorar com nenhum demônio, não, cara. Tô de boa. Nossa, mas esse demônio aqui é muito poderoso, velho. Meu Deus do céu. Não, minha espada tá quase indo, mano. A minha também, cara. Meu Deus a do minha céu. Tá na metade, ele é mais forte do que aquele demônio vermelho lá, Hydro. Eu tô vendo. Caraca, ele é muito. Aqueles rank de demônio, tá ligado? Sim, sim. É, se for num rank mesmo, Júlia. O demônio cinza, ele é mais forte que o demônio vermelho. Mas eu não imaginava que na addon ele ia ser tão mais forte assim. Ele é bem chato de derrotar, tem muita diferença, sim, velho. Sim, velho.
Pô, eu queria muito saber como começa o primeiro modo nessa addon. Será que a gente tá fazendo do lado do jeito certo? Eu acho que provavelmente não, mas... É, porque a gente tá como... A gente tá enfrentando... A gente pulou logo pros demônios. É, então, a gente enfrentou a Diane, cara. É muita treta. E agora eu tô na mão, É, você tá na mão? Nossa, na mão não vai adiantar nada, cara. Meu Deus. Acho melhor você fazer uma espada. Aí, matei! Boa, boa, calma aí, deixa eu ver. Eita! Calma aí. Ó, dropou super. De novo, não dropou nada, mano. Caraca, mano, não é possível. E esse aqui dropa o coração? Esse aí dropa, não, dropa o coração e super magia. E essa super magia serve pra quê, no caso? Ela serve pra fazer outras magias, tá ligado? Mas eu não entendi, eu não vi nenhum crafting com ela até agora, ó. Eu vou quebrar aqui e vamos fazer uma crafting table. Caraca, mano, isso é muito confuso, velho. Eu não entendi como é que sai, como é que faz as coisas sadon até agora. Eu também não. A gente tá aqui sem nenhum conhecimento, é, só. É, a gente tá aqui todo perdido. Bom, deixa eu ver aqui, ó. Eu sei que eu posso fazer várias super magias e eu também posso fazer magia de demônio, certo? Esse aqui é o que eu posso fazer. É, deixa eu procurar aqui pra ver o que eu posso fazer no geral. Mas... deixa eu dar uma olhada... Ó, tem um outro bagulho que é demônio. A magia do demônio normal. Cara, sacrifício... Ah! Que é isso? Sacrifício. Sacrifício? Mano, se a gente matar demônio e pegar o coração deles, a gente pega um tal de sacrifício. E o sacrifício se usa pra fazer o modo Indra. E tem esse negócio Gideon, o que, que é isso também, velho? Gideon? Fazer a marca do Meliodas. Gideon? Uhum. Cadê? É, Gideon, sei lá, não sei como é que fala Gideon. Isso aqui, mano, o que tem a ver a marca do Meliodas com Gideon, velho? Precisa. No meio tá pedindo isso. Gideon? Aham. Mano, nós tá falando algo errado, não é possível. Aonde que você mano, tá? Deve, eu acho com que a gente certeza, vai ter que... Com certeza ela tá falando coisa errada. Mandamento da verdade... Deixa eu ver. Ah lá, é da marca 1. Ah, marca 1, ah tá. Bom, marca 4... Até agora a gente não sabe como é... Divindade... Tá, vamos ver. A marca... Marca 3... Parece que a marca 1... Ela dropa de algum negócio. Entendeu? A marca 1, ela dropa, de algum mob. Agora a questão é, de qual mob a marca 1 dropa? Bom, vamos começar... É, literalmente. Ô, vamos minerar todo mundo aqui, pegar algumas coisas primeiro, antes de mais nada. E qualquer mob que a gente vê de diferente, a gente já vai atrás de matar, cara. Eu acho que é mais fácil assim. Porque, sinceramente, tá meio treta. Até agora a gente não entendeu o que que faz, mano. É, vamos dar uma mineradinha. Vocês estão aí todo mundo com picareta? Sim, sim. Tá. Ô, Hidro, vamos ali naquela vila ali pegar pão. Aí de lá a gente já vai pro lado já, dá uma minerada. E qualquer mob de frente que a gente achar, a gente já vem. Cadê a Júlia? Ela se perdeu, mano. Meu Deus do céu. Pô, a Júlia é a pessoa mais lerda que eu conheço, Hidro. É sério, mano. Ela consegue ser mais lerda que você, mano. Olha que você é muito lerda. Aí é raridade. Ah, ali, ela tá ali parada. Ela conseguiu se perder, mano. Júlia? Júlia? Júlia. Acho que ela morreu mesmo. Isso aí já foi. Cadê já, vocês, mano? Olha lá, falei. Deus. Ela é lerdona, mano. A gente tá na frente dela. Ela tá lagada. Meu Deus. Bom, vamos deixar ela aí. Vamos deixar ela aí. Vai, Hidro. Me segue aí. Ó, olha lá, caiu. Falei, tava lagada. Meu Deus. Vou falar pra você, mano. Se você precisa de alguém pra ajudar você numa aventura, não chama a Júlia, mano. É sério. É sério. Anota isso, cara. Nunca chame a Júlia. Ela é muito ruim como parceira. Ela é lerda, mano. Ela jogando sozinha é melhor, tá ligado? Agora, como parceira, não tem como não. Bom, vamos ali pegar aqueles pães, aproveitar. E de lá a gente vai minerar um pouco. Tenta pegar algumas coisas de ferro, pelo menos pra mim e pra você. E aí a gente começa a procurar mais inimigos, tá ligado? Uma hora ou outra a gente vai achar alguém, não é possível, mano. Alguma coisa diferente a gente vai achar. É, pois é. Alguém que drope algum item que dê pra gente usar fazer algo, né? Sim, caso. Porque até agora a gente não sabe de nada. Bom, vamos lá. Ô, Hidro! Opa, Hidro! E aí, mano? Cadê? Ah, tu tá aqui, nice. Ô, mano, depois que a gente... Assim, galera, vou explicar um bagulho pra vocês. A gente é muito... Eu não sei se a gente é muito burro ou se... Não, não, a gente não é burro. Isso não é problema nosso, mano. O problema foi da addon. Porque a gente colocou... A gente recolocou a addon no mapa e ela deu um item pra nós chamado Comecar, tá ligado? Ah, aí, esse Comecar aqui, que é o Começar, pelo que parece, ele dá alguma coisa, eu não sei o quê. Mas ele dá alguma coisa. Mas eu tô começando a pressentir que por causa da gente ter feito tanta coisa sem esse item, a gente já deve estar muito avançado, mano. Já deve estar mais avançado do que era. Vamos, então, vamos ver. Vamos sair daqui primeiro antes de mais nada. Já minerando pra caramba. Oh, cuidado com o Creeper, viu? Já minerando pra caramba, velho. Só toma. Vamos utilizar aqui o item. Mano, se tu morrer pra um Creeper, eu vou dar muita risada. Ah, tá. Bom. Tem como não, mano. É, então. Vamos usar aqui o item, calma aí, vamos ver. Quando eu uso ele, o que será que acontece? Usei. Ah! Nossa, então é assim que consegue.
Nossa, Hydro abriu um novo mundo, véi. Sério? Sim, como ó. Assim? Clica nele pra tu ver. Pera aí. Clica nele. O meu sumiu aqui do meu inventário, mano. Ué, como assim, mano? Caraca. Sério? Bom, sério? Ó, eu vou te mostrar então. Ele dá um clã dos demônios, um das fadas, um da deusa e um do gigante pra você escolher qual vai ser o que você vai querer, tá ligado? Ah, sim, você vai bom, ser de qual? Eu vou escolher demônio, óbvio. Aí, tinha que ter, é né? Óbvio, maluco, óbvio que é demônio, tá louco? E ele também dá esse aqui, ó, que é um papel de missão. Eu não sei o que esse papel de missão faz. Ah, sim. Vamos ver o que ele faz? Não, isso... sério? Vamos ver. Ah, Ilemafu Tigo chegou, derrote-o. Que louco! Calma aí, deixa eu ver. É, vamos ver. Ah, ele é fraco, pô. Nossa, ele é muito fraco perto de quem já derrotou. Aí começa do comecinho, que né? Isso? A gente tava muito além. Nossa, mano. A gente tava muito além, Hydro, na moral, mano. Caraca, olha o Gil Thunder. Mano, a gente tava muito além, velho. Mano, a gente tava muito além, mano. Caraca. Começando do final. Mano, a gente tava fazendo, tipo, o mais difícil, velho, na moral. A gente tava matando demônio, mano, sem ter nada. Caraca, que louco. Bom, calma aí. Vamos ver aqui um negócio. Vamos ver agora se eu consigo craftar algo. Caraca, que louco, mano. Eu tenho a marca agora, né? Se eu parar pra pensar, eu já tô com a marca já. Não sei se tá vendo. Ah, você tá vendo a minha testa? Não aparece aqui pra mim não, mano. Caraca, que bad. Bom, eu vou evoluir ela, acho que agora vai aparecer alguma coisa pra você. Deixa eu tentar evoluir ela. Aí, consegui atirar. Pensei que não tinha como tirar. Tá, deixa eu ver. Marca 2. Tá. Você ganhou a marca logo quando você escolheu sua classe? Uhum. Ah, sim. Ah, não, a marca que eu ganhei é diferente. Que estranho. Ela não pode ser evoluída? Não, ela é uma outra marca. Existe a marca 1 e a minha é Sunderland Demônio 1. Calma aí, deixa eu ver. Ah! Nossa, tem coisa diferente. Deixa eu ver, calma aí. Se liga aí, evolui. Calma, calma, evolui. Olha só, evolui. Ah, olha meu braço, pô. Ah, calma aí, nossa. Deixa eu tirar o peitoral da armadura. Tá vendo? Olha meu braço. Sim, mano, nossa. Que louco. Que louco. Caraca, que da hora, mano. Bom, agora eu, pra mim evoluir ela, deixa eu ver. Marca. Tá, é o Sunderland Demônio 3, deixa eu ver. Sunderland Demônio 3. Eu acho que eu consigo também, mano, se eu deixa eu ver aqui. Se é magia da deusa... Não, é... Ó, 1, 2, 3... Eu consigo também, pô. Graças àquele monte de demônio lá que a gente matou, eu consigo. Deixa eu ver. Ah, nossa, então pelo menos serviu de alguma coisa. É, serviu, né? De algo, pô, serviu muito. Deixa eu ver. Aí, pronto, eu fiz. Vamos ver, ele tá bugado. Deixa eu ver como é que é. Que louco, Hydro! Caraca, que da hora, mano, eu ganhei a asa. Que louco. Bom, agora eu acho que isso aqui eu uso pra fazer a marca 1. Deixa eu dar uma olhada. Quase certeza. Tudo isso aqui que eu fiz, você tem noção, foi só pra fazer a primeira marca. Nossa, mano. É, bem treta. Aqui é difícil, aqui uhum. É treta. Calma, vai. Já vou fazer tudo já. Pronto, 8. Deixa eu ver. Marca. É, isso mesmo. Fiz a marca 1, eu já consigo fazer até a 2. Ó a marca 1. Ó, ó meu olho. Caraca, como da hora, caraca, mano. Que da hora. Calma aí, calma aí. Vou fazer a marca 2. Calma aí. A marca 2 eu acho que é o máximo que eu consigo chegar agora. Deixa eu ver. Pronto. Caraca, mas, mano, a gente não sabia nada da Adam. Quando a gente descobriu uma coisinha, já evoluímos pra caramba. Ô, deixa eu testar esse nível de força aqui. Deixa eu ver. Dois. Ó, dois tapas agora, mata esses caras. Na mão, imagina com a espada. Com a espada é um só, velho. Nossa, galera. Caraca, agora ficou muito fácil, mano. Mas como será que faz pra gente conseguir as outras coisas? Deixa eu fazer agora as outras missões. Ó. 3, 4. Dá nada, Flávio, dá nada, dá bem pouco. Como será que faz agora pra gente conseguir outras coisas? Tipo, sei lá, se a gente quiser conseguir outro clã, tá ligado? Será que tem como, não? Eu acho que fica só no primeiro clã que tu escolhe, né? Será? Tipo assim, tu como demônio, tu não pode usar a asa do King? Não sei, será? Ó, a gente vai descobrir agora. Vou matar o King aqui, vamos ver se vai dropar algo. Caraca, ele é forte. Não, ele não dropou nada. É, eu acho que esses da missão, talvez eles não dropem, só, tipo... É, muito provável. Caraca, não, que louco, essa marca, mano. Ficou muito massa em ti, velho. Essa marca ficou... Oh, eu consegui evoluir ela mais, eu acho. Evoluir aí. É, então, eu consegui evoluir ela mais, deixa eu ver. Quase certeza, deixa eu ver. É que agora que a gente conseguiu os bagulho, evoluir tá fácil, ó. Aí, evoluir, ó. Aqui, ó. Deixa eu ver como fica agora. No olhão, pá, tá vendo? Sim, mano. Se bobear, eu consigo evoluir ela pra última, deixa eu dar uma olhada. Deixa eu ver. Não, mano, não sei. Não, eu digo... É óbvio, nunca fiz nada. Calma aí, eu digo a... Não, calma aí, acho que vai faltar, hein. Deixa eu ver.
É, vai faltar, vai faltar. Mas se eu conseguir matar mais alguns desses demônios, eu já consigo já evoluir ela pra última. Ó, pegar aqui a marca 3. Oxi, cadê o bagulho de missão? Ué. Será que você completou todas já? Será? Entendi. É, tava muito bom pra ser verdade. Que foi? Não, então, acho que eu completei todas as missões. É, agora vai ter que ser na raça, encontrando os bichos. Ah, pô, mata eles em um tapa já. Olha aí. Olha só. Eu consigo alcançar minha marca demoníaca no estágio máximo, cara. Você faz a limpa. É, pô, eu faço a limpa. Eu mato eles literalmente em um tapa. Eu acho que as únicas coisas que eu não devo matar tão rápido assim deve ser, tipo, sei lá, demônio, tá ligado? Porque minha força é alta, mano. Nem aparece ali, pra você ter noção quanto eu tenho de força. É, mas eu acho que deve ficar bacana você matar aquele demônio cinza lá agora. Sim, sim. Porque eu vi aqueles coração dele, ele faz um modo, mano. Ele faz um modo. Aquele sacrifício. Aquele 6 corações dele faz um sacrifício. O sacrifício faz um modo Indra. Aqui, ó. O modo Indra dá pra fazer com sacrifício, entendeu? Nossa, mano, esse modo Indra parece ser muito louco. É, então, calma aí, deixa eu tentar fazer um negócio aqui. Eu vou evoluir ele no máximo antes. Essa minha marca aqui, só pra falar que eu fiz alguma coisa no máximo, né? Pô, passei um episódio inteirinho perdido. Quando eu me achei, não vou evoluir nada? Óbvio que eu vou. É verdade, deixa tirar o atraso. É, óbvio, mano, tá maluco. Por hoje e ontem. É, aí, pronto, pronto. Aí, agora sim. Pronto, eu tô com a marca... Ô, que louco! Nossa, meu olho! Caraca, que da hora! Esse aqui até que. Deixa eu ver como é que tá meu corpo, em geral. Ah, olha que da hora, Hidro! Metade do meu corpo ficou todo pretão! Caraca, mano! É como se eu tivesse sido consumido pelo poder do demônio, velho. Vou te matar, hein? Melhor você não vai ficar muito perto de mim, não. Você não encosta, não. Vem, não. Você vai te matar, vou te matar, Hidro, vou te matar. Melhor você correr. Melhor você correr, eu corro mais que você. Vou te matar. Vou te matar. Brincadeira, tô brincando, tô brincando. Tô brincando. Não, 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 tô brincando, relaxa. Vamos atrás de, sei lá, procurar mais algumas coisas então. Mais alguns mobs, algo assim. Que agora ficou mais interessante, mano. Nossa, agora ficou muito interessante. Deixa eu ver, depois. Ó, depois dessa marca. Nossa, tem muita coisa ainda. Rei Demônio, deixa eu ver, calma aí. Tem muita coisa. Mandamento absorvido. E aí a gente nem viu muita coisa. Deixa eu ver. Nossa. Rei Demônio. No, olha! Espírito de Meliodas, piedade, pacifismo, paciência, repouso e fé. Mano, eu nem sei como é que faz pra achar um Meliodas. Então, mano, vai ser difícil. Espírito de Zeldris, caraca. Mano, tem... Caraca, que louco. Tem muito item tem pra fazer. Tem muito mob pra spawnar, muita coisa pra aparecer ainda. Bom, vamos continuar então, né, mano? Ó, uma dica, se você achar um Meliodas ou um Zeldris, mate e guarde os itens, porque deve ser muito útil. Bom... Sim. Tenta depois entrar pra pegar o seu Comecar lá, seu Começar, tá ligado? E ver qual você vai ser. Eu fui demônio, tá ligado? Às vezes você pode escolher... Ah, tem 4 opções, viu, Hidro? É... Demônio, Deidade, Fada e Gigante. Mas cá entre nós aqui, qual que tu acha melhor? Assim, fora o teu lado sombrio, assim, eu sei que tu escolheu demônio porque tu tem essa tendência a ser meio sombrio. Tá. Mas... O que eu acho melhor, eu acho que Fada deve ser o mais fácil. É. Porque a Fada, ela evolui sozinha, pelo que eu vi aqui, ó. Você pega a asa de Fada, ó. Ele evolui sozinho, tá vendo? Ele não precisa de nada, ele é só recurso, ó. Agora, demônio, eu cheguei no último estágio já, entendeu? E o último estágio do demônio, com certeza, é muito mais fraco do que o rei fada. Então, tipo, o rei fada pra evoluir, eu acho que é mais fácil. Entendi. Entendeu? Eu acho que deve ser o mais fácil. E gigante também, mas gigante eu não sei se... Deixa eu ver, ó. Gigante tem o rei dos gigantes também, que é mais fácil ainda, cara. Eu acho que gigante e fada devem ser os mais fáceis. É, seria legal se desse pra escolher mais de uma, né? Pra evoluir. É, seria mesmo. Deixa eu ver. E a deidade? Deixa eu ver. Anjo? Deve ser então como anjo? Não. Asas? Não sei. Também tem deidade, mano. Mas eu não sei como é que funciona. Aqui, ó. Deusa. Aí ele evolui pra deusa 2 e aí evolui pra deusa 3. Mas aí não tem mais nenhuma evolução. É. É, ele para por aí. Também tem um Sunshine, mas eu não sei como é que pega o The One, tá ligado? Do Scanor. Eu não sei como é que faz, não. Aqui tem muita coisa que a gente ainda precisa explorar, né? E precisa aprender, sim, mano. Sim, muita coisa, mano. Talvez eu acho que o Scanor deve dropar The One, assim, não sei, tem muita coisa ainda, mano. Bom, cara, eu acho que eu vou atrás de caçar mais alguns demônios agora, tentar pegar esses corações aqui. Queria tentar fazer o modo Indra. Pelo que parece, deve ser o próximo modo mais forte pra mim. Ah, tá certo, então. E eu vou atrás de tentar, pelo menos, chegar no nível que você tá agora. Beleza. Começar. Falou, Indra. Valeu, mano. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Espero que tenham curtido. Agora eu vou caçar alguns demônios. Fui!